Oi, gente. Tudo bem com vocês, gente? Eu apareci. Olha aqui, gente. O que que eu vou mostrar pra vocês? Dá uma olhada. Que maravilha. Olha, de meninos. Pode pôr a leite aí, não mora ali, né? Gente, é bom demais. Dá uma alô lá, piazada. Oi, pessoal. Gente, vou mostrar pra vocês o que que eles estão fazendo, tá? E aí, pessoal, se o pessoal não tiver infância quando era criança, olha aqui com a criançada. aqui, ó. Arroz com não tem molecada. A mãe Maria. Olha que maravilha, Olha o que gente. estão inventando aqui, ó. Milho assado pra criançada. Mas estão assando milho, não, estão queimando o milho aqui. Aí eles pediram que eu queria tirar uma foto junto comigo, gente. Então eu tô aqui no meio da criançada, tá divertindo. Gente, olha aqui. Quantos meninos? 6 meninos. Cauê. Fala um alô, Cauê. E aí, rapaziada? Heitor. Alô, Cauê. Heitor. O outro? Felipe. Felipe. Guilherme. Fala um alô lá, Guilherme. E o Brian, gente. Olha, que lindo. E o Otávio. Olha, gente, o que que eles estão fazendo? O que que vocês estão fazendo, piazada? Milho. Estamos fritando milho. Gente, eles estão assando milho. Diz eles que o churrasco deles é milho. Olha que bonitinho, gente. O que que vocês acharam? Brian? Tudo bem? Tá cansado, Brian? Diz ele que tá cansado, gente. Olha. Olha aqui, ó. O que que vocês acharam, gente? Não tem coisa melhor, né? Olha que vida. Diz eles que ia brincar hoje de fazer churrasco, porque era um domingo de folga deles. Então eles iam aproveitar e assar milho, churrasco de milho. Tá bom, pessoal? Aqui é a casinha deles, gente, olha. Cabana. A cabana, diz eles, olha. O que que vocês acharam, gente? Então é melhor estar brincando assim, do que estar na rua, às vezes fazendo arte, né, se machucando, a gente não tá vendo o que tá fazendo. Então tá aqui, ó. Molecada assando milho. Dá um tchau lá, pessoal, criançada. Tchau. Tchau, rapaziada. Tchau, rapaziada. Deixa o like aí. Não se esqueça. Olha lá, gente, ó, o pitiquinho ali disse que é pra deixar um like e se inscrever no canal. Viu, gente? Não se esquece de se inscrever aí no nosso canal, tá? Curtem, comentem e compartilhem. Você não vai perder nenhum vídeo novo. Isso, não é pra perder nenhum vídeo novo, tá, pessoal? Ele falou. O pequenininho ali, ó, o Heitor. Tá bom, gente? Olha, gente, é com conscientização da mãe e do pai, tá bom? Que eu vou postar esse vídeo. Beleza? Né, Cauê? Então fica com esse vídeo, gente. Um abraço a todos. Até o próximo.